E aí, galerinha batuta, beleza? Bom, o último vídeo que nós fizemos foi com relação a uma limpeza rápida na corrente, no cassete, nas coroas. Várias pessoas me perguntaram com relação à durabilidade de cassetes, durabilidade de corrente. Bom, para a gente especificar, determinar um número, uma quilometragem exata para que você possa fazer a troca da corrente, no meu ponto de vista é muito errado, tá? Alguns fabricantes, eles dão um número, muitos deles falam que você deve trocar a sua corrente de 1.000 em 1.000 quilômetros. Bom, vou te dar a minha opinião sincera. Se eu tivesse que trocar a minha corrente de 1.000 em 1.000 quilômetros, eu venderia a minha bicicleta, trocaria tudo, compraria uma bola e um partiteiro, que não tem condições. Uma pessoa que roda 20, 21 mil quilômetros por ano, era basicamente gastar aí 3 mil reais em corrente todos os anos. Mas é óbvio. Então vamos dizer, como é que eu posso determinar essa situação de durabilidade da catraca, durabilidade de corrente de coroas? Primeiro passo é sempre qualidade da limpeza que você oferta nestes equipamentos. Quanto melhor, quanto mais qualidade você fizer a limpeza da sua corrente, limpeza do cassete e das coroas, é óbvio que a sua relação vai ter uma longevidade maior. Eu até citei que uma corrente que eu tive na minha bike, que eu até troquei no último vídeo, foi uma corrente SRAM, uma XX1, tá? Essa corrente SRAM XX1, ela teve uma durabilidade de 13 mil quilômetros rodados. Isso, 13 mil quilômetros rodados. Esse cassete que eu tenho aqui, que eu estou apontando, é um cassete Ultegra 1125, 11 velocidades, e eu rodei com esse cassete 33 mil quilômetros. 33 mil quilômetros. Esse cassete que eu tenho aqui do lado é um Dura-Ace, já usado também. Esse cassete aqui durou um pouco menos, durou apenas 20 mil quilômetros. Aqui é um cassete Dura-Ace zero que está aqui dentro, tá? É óbvio, essas peças, quanto mais leve, quanto mais tops, a durabilidade dela é menor, tá? O cassete, a corrente SRAM XX1, ela me surpreendeu muito, muito mesmo. Eu vou mostrar aqui para vocês o seguinte: essa corrente aqui é uma corrente Shimano 105, de 11 velocidades. Tá, eu já tive a oportunidade ao longo desses anos todos de pedais experimentar basicamente todos os tipos de equipamentos e todos os tipos de correntes. No meu ponto de vista, essa corrente Shimano 105 de 11, ela é muito ruim mesmo pelo fato dela oxidar. Eu tenho esse modelo aqui, vocês podem perceber que ela é uma corrente dura, tá? Ela é muito dura e oxida com muita facilidade. Eu não gostei da corrente Shimano 105 de 11 velocidades. Entretanto, este modelo aqui, ó, que não está aqui dentro, tem a embalagem, o modelo Shimano Ultegra de 11, ele é o melhor equipamento da Shimano. Uma corrente dessa aqui dura em torno de 7 a 8 mil quilômetros rodados. Lembrando que estou falando da utilização na Speed, tá? Na Speed. As correntes Shimano Dura-Ace, elas são mais leves, são mais macias, entretanto a durabilidade delas é bem menor. A durabilidade de uma corrente Shimano Dura-Ace é em torno de 3 a 3.500, no máximo 4 mil quilômetros rodados, tá? Então é óbvio, cada corrente também vai determinar a forma com que cada ciclista vai pedalar. Eu conheço ciclistas extremamente fortes, ciclistas com perfil de sprinters, e obviamente a tensão que ele vai empregar na sua transmissão é maior. E obviamente ela vai durar menos, tá? Vamos utilizar uma sistemática básica do que a gente pode fazer. Nós temos aqui várias correntes, tá? Todas essas correntes que tem aqui sobre a mesa, elas já foram utilizadas. Eu já usei essas correntes, certo? E tenho um pouco de feedback para dar. As correntes Campagnolo, elas são inquestionáveis, tá? Infelizmente são correntes caras, difíceis de achar. O modelo da Shimano que eu falei foi o Shimano Tegra, no meu ponto de vista, o melhor custo-benefício que tem. Só que a SRAM, ela me impressionou muito, muito mesmo. Por quê? É uma corrente que é extremamente durável,
não é uma corrente seca. Corrente seca aqui eu quero dizer aquela corrente barulhenta, corrente ruidosa que pega pouca lubrificação. Eu vou te falar que tipo de corrente é essa. Corrente KMC. Esse modelo aqui é a corrente KMC Golden Titânio, aquelas douradas. Essa corrente aqui ela é confeccionada com nitrato de titânio. É uma corrente que normalmente tem uma durabilidade aí de 11 mil quilômetros rodados. Ela dura muito bem. Entretanto, é uma corrente dura, seca, áspera, que tem uma dificuldade maior de lubrificação. Tá? Eu fiz a substituição do cassete. Esse é o último cassete que tem no vídeo. Tá? Eu substituí por um cassete Ultegra 1128 e estou estreando esse modelo aqui, SRAM PC 1130. É o modelo de entrada das correntes SRAM para 11 velocidades. Mas eu já posso dizer um feedback sobre esse equipamento. A SRAM, ela me impressionou muito. Uma corrente macia, com troca de marchas suaves, aceita lubrificação com muita facilidade. E daqui a um pouco eu vou dar o feedback para vocês com relação à durabilidade. Certo? Bom, então basicamente esses são alguns dos detalhes, tá? Óbvio que, voltando à questão do cassete, a gente não vai pegar um cassete, por exemplo, Dura-Ace desse daqui, tá? E colocar ele para fazer treinos. Normalmente essas peças aqui são peças que nós chamamos only racing, ou seja, são peças somente para corrida, tá? Então, melhor utilizarmos aí os cassetes mais em conta. Outra grande questão com relação à durabilidade: óleos. Eu tenho aqui óleos secos, Finish Line, esse é o Teflon. Eu tenho esse modelo aqui, cera. Tenho esse modelo aqui, cerâmico, no meu ponto de vista é o melhor que tem. E tenho esse daqui, que é o No Drip, que é um sistema que limpa e lubrifica a corrente ao mesmo tempo, tá? Eu uso Finish Line há mais de 20 anos. Gosto muito dos produtos. Pena que aqui no Brasil acabou a distribuição. Existem outros, eu tenho certeza que vocês utilizam Smooth. Existem N outros óleos muito bons no mercado. Eu prefiro utilizar estes. Tá? Outra situação. Powerlink. Powerlink é o elo daquela soltagem rápida da corrente. Facilita a limpeza, a lavagem da corrente. E para isso, normalmente nós temos um alicate para você soltar e prender o power link, tá? Além do que eu já falei anteriormente, da chave de corrente. Então veja bem, como eu disse, você pegar uma corrente aqui, ele não pode descer, mas como você pode ver, essas correntes aqui, elas todas descem, tá? Vou passar aqui na frente para vocês terem ideia, tá? Então, basicamente, são correntes e todas elas descem, tá? Então, isso daqui são correntes que já, tecnicamente, já perderam a sua validade. Fora as outras correntes que eu já abandonei, certo? Então, troque o power link. Você trocou a sua corrente, o seu power link, está inteiro? Substitua, tá? O power link também tem validade. Trocou a corrente, trocou o power link. Fazendo esses detalhes de limpeza, qualidade de limpeza que você tem, as trocas das correntes, utilizando as ferramentas corretas, você vai ter uma durabilidade como eu tive com esse cassete aqui. Foram 33 mil quilômetros rodados, tá? É melhor você trocar uma corrente. Essa corrente aqui, ela tem um custo muito bom no mercado, gostei muito. Fazendo a lubrificação com o óleo corretamente, você vai ter uma durabilidade muito, muito, muito grande do seu equipamento. Não somente de durabilidade, mas de funcionalidade, funcionamento, rapidez em trocas de marchas, tá? E outra coisa, você vai evitar acidente, porque quando a corrente dessa aqui quebra, o problema é grande, tá? Então, nós afirmamos para você, eu cheguei a afirmar para você, você tem que trocar a sua corrente de tantos em tantos mil quilômetros. Eu vou estar falando até, digamos, besteira, tá? Porque não é bem assim. Cada indivíduo é um indivíduo, pedala de forma diferente, pedala em terreno diferente, bicicleta diferente, de forma diferente. Então, o gasto desses equipamentos também são diferentes. O que mais importa é a limpeza,
volto a falar, qualidade da limpeza que você dá na sua bicicleta, tá? O tipo de óleo lubrificante, isso daí é o que vai importar. Volto a falar, a experiência ao longo de todos esses anos de pedal me ensinaram isso. Eu sou de uma época ainda que a gente até fabricava peças, que a gente não encontrava em oficinas, em lojas. Eram coisas raras. Então hoje nós temos uma disponibilidade, a internet nos joga nas mãos produtos e peças fantásticas a todo momento. Você pode fazer compra a qualquer hora do dia e da noite. Então não tem esse problema. Mas no passado nós tínhamos que, digamos, dar os nossos pulos, né? E isso daí tornou que a gente pudesse desenvolver técnicas, desenvolver essas técnicas para que a gente possa fazer pedais com qualidade e não ter que botar a mão no bolso, tá certo? Então fica aqui esse vídeo, esse detalhe de vídeo, tá? Durabilidade de equipamento, eu espero que possa ter te ajudado, certo? Pedale com qualidade, faça as limpezas preventivas na sua bicicleta você mesmo, você vai economizar, tá joia? E não se esqueça, pedalar, isso aqui é de ciclista, para ciclistas. Um grande abraço, gente. Valeu!